situação de amizade. Ok. Ha, olha só. Tem exatamente 3666 amigos no Facebook. Vou até deixar assim por um tempo. Credo. Deve ser o Tico. Peraí, acho que alguém deve estar querendo pregar uma peça em mim hoje. Deixa eu dar uma olhada nesse perfil aqui, vai. Quem que é esse cara aqui, afinal? Ah, não. Não, não é possível. Cadê? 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 Alô? Eu tô aqui na porta. Você não vai abrir, não? Tico, me escuta. Chama a polícia, chama alguém, porque tá acontecendo alguma coisa muito... Eu tive um problema aqui e precisei sair. Não estou mais em casa. Pô, mano, por que você não me avisou? Tico, Tico, esse aí não sou eu! Tá, tá. Tico! Depois a gente se fala, então. Não! Esse aí não sou eu!
tenta me pegar, morre! Por quê? Eu não peguei nada seu dessa vez! Eu nem saí de casa esse ano! Será que a porta da cozinha também tá trancada? Quem tenta me pegar, morre! O que eu fiz dessa vez? Eu nem saí de casa esse ano. Por quê? Por que esse cara tá aqui? Pensa. O que você fez, Thiago? O que você fez? Olha só. Tem exatamente 3666 amigos no Facebook. O Facebook. Eu tenho que... Me exclua do seu Facebook! Quê? Me exclua do seu Facebook! Me exclua do seu Facebook! Que tem Facebook? Anda logo! É o Gramunha! Chico? Ô, mano, o que aconteceu? Sobe aqui que eu te explico tudo. Beleza, já chego aí. Velho do papelão de novo. E na porta da sua casa. Pelo visto, não é só com objetos amaldiçoados que ele consegue aprontar as dele. Qualquer coisa que remeta a coisa ruim já é porta de entrada pro velho do papelão. Mas o que você vai fazer? Já sei lá, é a terceira vez que esse velho tenta te matar? Eu cansei de fugir. Foi a última vez que eu fui vítima dele. Eu vou buscá-lo e dar um fim nisso. Mas e se ele te matar?
Se eu não fizer nada, ele vai acabar me matando uma hora. Ou vai ser você, ou vai ser a Valéria. Será ele ou eu. Porque enquanto o velho do papelão estiver à solta, nós nunca estaremos a salvo.